Se você está assistindo esse vídeo, é porque você fez a configuração errada do Hyper. Você estava numa versão do Windows e escolheu outra. Não tem problema, aí você continua assistindo. Se você realmente fez a configuração certa, o Hyper está abrindo e você está com a versão do Bash do Linux no momento que você abre ele, ignora esse vídeo, beleza? E já parte para o próximo aí para ver outras configurações que a gente vai fazer dentro desse Hyper. Show? Mas aí, vamos lá. Então de fato eu forcei aí né, uma configuração errada no Hyper. Basicamente eu não tô na versão que eu configurei aqui. Eu tô na versão do Home. Eu configurei para o Profession acima da 16.215. 16, e aí o que que eu faço para voltar agora? Eu não consigo mais abrir o Hyper para mexer nas configurações dele. Ó. Na hora que eu vou abrir aí ele fecha automaticamente. Não dá tempo de eu chegar lá. Você vai realmente fazer o que? Você vai realmente ir nas suas pastas aqui. Qual que é pastas aí, basicamente, dos seu, seus folders aí da vida? Legal. Opa. Explorer, né? Explorer. Cadê o Explorer? Cadê as pastas? Vou procurar aqui uma pasta que eu sei que existe. Vídeo. Aí, ó. Vou abrir a pasta vídeo, mas eu não quero ir na pasta vídeo. Na verdade, eu quero ir aonde? Quero ir no C2 pontos. Dentro do C2 pontos, a gente tem aqui, ó, usuários. Dentro de usuário, eu vou no usuário específico, que é o usuário que eu vou usar agora, o usuário Luna. Nesse usuário Luna, ó, tem aqui, ó, hyper.hyper, .hyper, e é nesse cara que a gente vai configurar. Você vai clicar com o botão direito, né? E você vai vir aqui, ó, abrir com, aí você abre com o que você quiser. Eu vou abrir com o Visual Studio Code aqui, ó. Qualquer editor de texto, não tem problema mesmo, qualquer um. Vou dar uns CTRL mais aqui da vida, ó. Opa, não, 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 é esse. Ctrl mais. Vou dar uns Ctrl mais aqui, ó. E vou procurar lá pro realmente o login. Per, perdão, login não, né? O Shell Arguments. E dentro do Shell Arguments, eu quero retirar esse -i, e o barra C W WSL, que é o que realmente está dando erro na minha configuração. Ó. Vou apagar ele e vou deixar apenas o login. Salvei, fecho, volto lá e tento abrir novamente o Hyper. Olha que doido. E agora ele vai abrir de boas e configurado Porque agora não tem mais a configuração Que estava dando erro especificamente Para a versão do Windows que eu estou Beleza? Então se você teve esse problema Fácil de resolver Você pode até voltar para o padrão que você quer agora Ah, não quero voltar para usar realmente o Bash do, do Windows Sei lá, se você queira por, isso, por algum motivo na vida É meio estranho, mas você pode querer Beleza? Eu acho ele bem mais, bem mais limitado assim tem meio menos recurso mesmo. Aí você veria aqui ó, e apagaria basicamente o que está dentro da opção Shell, das nossas chave Shell, fecha aqui, abre novamente, ele volta a funcionar ali com a versão do Prompt do Windows. Beleza? Então você pode voltar, você tem controle total. O que eu sempre quero que você aprenda durante o curso é ter controle sobre o que você está fazendo. Nada de achismo ou tipo, ah, beleza, fiz aqui um negócio, não sei como desfazer. Não, não se desespera, não precisa reinstalar as coisas. Tudo tem uma solução no um meio do caminho para achar aí, em vez de você sair desinstalando, reiniciando o computador loucamente sem saber o que está fazendo. Beleza? Então bora pro o próximo vídeo continuar as configurações aí que a gente está fazendo. Bora lá!